Que caramba, cara. Já foi a mão. Olha. Vai lá, vai lá. Revolta pra aqui. A força, hein? É ali. Uau. É? Olha. É? Olha ali as fagulhas, olha as fagulhas, olha. Uau! Peraí, deixa eu estar assim. E ali já está, vai acontecer o mesmo. Tens que agarrar aqui. Uau, que meteu as fagulhas muito altas, hein? Foi alto, uau. Tchau. Tchau, fagulhas.